A dica hoje do nosso Decore é para você ter aquele quarto clássico, confortável. Os nossos agradecimentos a Castelo Móveis e Decorações, que traz esse ambiente super bacana e aconchegante. O quarto da gente tem que ser aquele lugar gostoso de dormir, aquele lugar onde você tem aconchego, mas que também tem que ter todas as funções necessárias. O recaminhê, por exemplo, nos pés da cama é uma excelente dica. Ele fica muito lindo e ele é muito funcional. Na hora que você chega em casa, na hora que você chega no seu quarto, você tem um lugar de apoio, você se sentar para se calçar. Você tem um lugar para se sentar, para descansar, enfim, ele é lindo e extremamente funcional. Aqui nesse quarto, ele vem num estilo extremamente clássico para acompanhar a cabeceira, que tem todo esse estilo também. Mas na hora de você compor as laterais do quarto, precisa ser tudo igual? Eu estou usando um estilo clássico, tem que ser tudo clássico? Nada disso. A gente, por exemplo, aqui do lado, nós temos duas mesas redondas que agora estão super na moda. Você vê por aí, num cantinho da sala, num cantinho aqui e ali. Pois é, no quarto também elas cabem. E olha como elas ficaram bacanas. Aqui nesse quarto tem um abajur, que é sempre muito funcional e traz uma luz gostosa para o quarto. Eu sempre aconselho: coloque o abajur ao lado da cabeceira, porque realmente faz diferença. E ali na composição das duas mesas, na outra mesa tem duas caixinhas, um porta-joia para você guardar aí um anel, um brinco. Aqui do outro lado foi usado uma mesa de cabeceira. Olha que legal. Essa mesinha ela já é mais encorpada, ela é maior, quer dizer, você não precisa ficar presa naquela coisa do criado mudo. Nada disso. Se você gosta, muito bem. Mas se você não curte, não é necessário. Pelo contrário, essas peças diferentes elas trazem uma certa leveza para o ambiente. E funcionalidade, porque aqui a gente tem um monte de gavetas, já que da outra lateral nós temos duas mesas redondas que a gente não conta com gavetas. Então aqui ó, caprichamos nas gavetas. A Castelo Móveis e Decorações traz aí muitos modelos de mesas de cabeceira. Você pode escolher a cor. Aqui foi usado uma cor creme para combinar com esse quarto que está todo em tons de cru, de bege. Essa é uma dica da Castelo Móveis e Decorações para você. Quer ver mais? Quer ver muito mais? É presencialmente aqui na loja que tem tanta coisa bacana, na Avenida Presidente Castelo Branco, 122.